Nós já voltamos e, como é de praxe, na quinta-feira, a gente traz sempre um assunto para a gente debater aqui no Itararé Esporte, sempre com convidados especiais, né? E a gente hoje está recebendo o Dudu Medeiros, ele que é jogador de futebol, esteve recentemente, né, passando mais uma vez aqui pelo Campinense Clube, mas agora tem novos desafios. Daqui a pouco a gente vai falar sobre esses desafios, Dudu. Mas, antes disso, é lamentável a gente ver que uma Série A de brasileiro, ano que vem, terá apenas um time da Série A, né? Boa noite. Boa noite, Romário. Boa noite a todos. É, realmente, né? É triste porque o futebol nordestino, pô, enche todos os estádios. Tem torcidas como a do Santa Cruz, como a do Sport, Náutico, próprio Vitória e Bahia, que caíram recentemente. E é muito triste ver isso, mas é a realidade que o futebol nordestino vive também. Acho que não é só parte dentro de campo, mas também extra-campo, fora de campo, né? Mas é isso, cara. Infelizmente, é o que está acontecendo. Bem, a gente tem um material aí, vou pedir para o Marcelo soltar para a gente dar uma olhada, para a gente ter uma ideia, né, de como está o cenário do futebol brasileiro para 2015 em relação aos times, né, nas séries onde você pode pelo menos permanecer. Série D é série de acesso, né, Dudu? Mas a gente vai dar uma olhada justamente então, né, nesse material aí, para você ter uma ideia. Esse ano de 2015 está dessa forma, né, para o ano que vem. A Série A com um time do Nordeste apenas, a Série B com 8 e a Série C com 7. Como é que estava antes? Tínhamos 3 na Série A, 5 na Série B e 6 na Série C. Então, tendo em vista, lógico, esses números aí, você poderia dizer, ah, temos 16 equipes nas 3 primeiras séries aí, né, do nosso futebol. Antes só tínhamos aí 14 equipes, mas, Dudu, a gente tem que olhar de cima para baixo nesse caso, né? Porque você sempre almeja chegar à elite do futebol. A Série A perdeu 2 times, a Série B encheu de clubes. E outra coisa, né? Nenhum clube dos 4, né, que se classificaram para a Série A de 2015 era nordestino, né? Tínhamos aí Santa Cruz, Náutico, ABC, né? Tínhamos mais América, que caiu, né? E ainda tinha o Icasa, que caiu, né? Então, realmente, a Série B não foi bem aproveitada e a Série A também não foi bem aproveitada, né? Então, essa questão de números, se a soma pode trazer algum alento, né, ela é ilusória, né? Porque as duas principais séries não foram bem aproveitadas pelo Nordeste. Verdade. E além de perder, o futebol nordestino perder com isso, também perde o espetáculo, né? Porque foram feitos estádios, né, aqui no Nordeste, como a Arena das Dunas, o próprio Castelão, que com certeza um clube de Fortaleza poderia estar numa divisão como a Série A. O Ceará estava ali brigando para a Série A e o Fortaleza com tudo para subir para a Série B. Nada aconteceu. E ainda pior, o Icasa caiu. Verdade. E times tradicionais como a América do Natal, né? Tipo, é triste, mas é a realidade. Acho que às vezes também estão fazendo algumas coisas como trazendo jogadores que às vezes não estão sendo aproveitados. No Sul-Sudeste, trazendo para o Nordeste, jogadores com idade já um pouco avançada, que nunca jogaram por aqui, e porque realmente é diferente jogar no Nordeste e jogar no Sudeste, e acho que eles sentem um pouco, até tem que ter um período de adaptação, mas e recebendo salários muito altos. E eu tive no Sport em 2012, não era um clube que está, naquele ano desceu, mas era um clube que estava se organizando, como nas categorias de base, principalmente. E hoje, nesse Brasileiro da Série A, tiveram vários jogadores que, inclusive, jogaram comigo, atuando no time principal. Eu acho que trouxeram alguns jogadores estar em base, mas também fizeram uma mescla ali e, com certeza, vão aproveitar bastante para o ano que vem. Dudu, me deu uma deixa, então, para a gente chamar logo justamente o galera do Calçadão, porque um dos nossos entrevistados nas ruas de Campina Grande falou justamente sobre essa questão. Ah, trouxe o Diego Souza, né, que foi, digamos, o principal jogador do Sport nessa Série A. Porém, se manteve aí uma base muito boa, né, e os custos não foram tão altos. A folha do Sport não era tão alta assim em comparação a outras equipes que disputaram essa Série A do Campeonato Brasileiro. Vamos conferir, então, o que o pessoal falou nas ruas sobre essa situação do nosso futebol aqui do Nordeste no quadro Galera do Calçadão. Galera! Esse formato de futebol que está sendo imposto no Nordeste não está funcionando. A gente tem que olhar para as bases, os jogadores jovens. Isso aqui, eu estou falando já
dos times de Campina Grande. Enquanto não explorarem bem as equipes de base, os jovens, trazendo somente jogador de fora caro, com um salário altíssimo, oneroso, o futebol do Nordeste vai ser daí para pior. Eu estava assistindo o jogo domingo do Palmeiras contra o Atlético do Paraná e vendo aqueles os flashes do jogo do Vitória, né, contra o Santos. E dava dó a gente ver o quanto o Vitória, que é um time que é revelador de jogadores. Aliás, no Nordeste, consta como a melhor escola, né? E numa situação daquela, só dependia dele, só dependeu dele, e mesmo assim não foi o dever de casa. O Bahia é um time de uma tradição daquela, que enche estádio, realmente uma torcida numerosa, que não deve nada aos grandes clubes do país, também, né, cair desse jeito. Então só esporte, e acho mesmo esporte, ninguém sabe até quando, né? Lamentável, né? Antigamente, no tempo do Campeonato Brasileiro Série A, em que participava os campeões estaduais, todos os campeões estaduais, na época eram 23 clubes, participavam, todos do Nordeste participavam, todos eles tinham um campeão. Aí agora modificaram, aí prejudicou o Nordeste, e também o Nordeste está sem projeto para poder chegar, formar um clube para chegar à Série A do jeito que era, né? Então, infelizmente, é lamentável para nós nordestinos. É triste, né, para nós nordestinos. E eu vejo muito amadorismo ainda. Eu falo pelo futebol paraibano. Ainda tem muito o que crescer e, se Deus quiser, ainda eu quero ver um time da Paraíba na Série A. Eu acho que falta apoio nas partes de base, tanto nos times de futebol, como também o próprio estado, o próprio município tem que estimular essa parte das escolas de futebol, as escolas públicas, além dos clubes. Às vezes os clubes não têm condições de fazer isso, mas o estado, o município tem a sua obrigação. Então é uma lástima que o Brasil seja pentacampeão do Mundial de Futebol e as nossas crianças, os nossos jovens continuem jogando bola na periferia da cidade, porque nós não temos infraestrutura de campos, né, para as crianças jogarem, para os adolescentes jogarem. Pois é, a grande maioria das pessoas, Dudu, remetendo justamente a essa questão da falta de investimento em base, né? O Vitória, a gente sabe que investe em base, aí é um caso assim a ser repensado, às vezes, porque caiu hoje, mas, como você disse, o esporte bateu, voltou, né? Às vezes é uma questão de ano, realmente, que o futebol não anda, né? Mas a maioria das equipes, quando caem, para voltar é complicado, porque não investe em base. O Icasa é um exemplo, o Salgueiro também, né? O Salgueiro caiu, veio da Série B, agora vem ali, naquela, né? Dá uma sortezinha nascer e tal, mas não tem um investimento em base. É um futebol, um projeto que às vezes encaixa naquele ano e dá sorte, não é algo sólido. Mas se a gente trouxer para cá, para a nossa realidade, né, e a gente se basear em base, né, os clubes daqui realmente vão continuar dependendo justamente desse, né, desse amontoado de jogadores que se traz de fora, e o investimento é muito maior. É, realmente, aqui não existe base. Não pode dizer que existe, porque não. Não existe. Agora, a questão do Vitória realmente é um caso à parte. Porque dá pena, porque é um clube que realmente investe e há muitos anos. Verdade. Na base. Já enfrentei diversas vezes Vitória e sempre com um time muito forte. E, além disso, acabou de disputar a final da Copa do Brasil Sub-20 contra o Inter, né? Isso. Acabou perdendo, mas mostra que é uma equipe que realmente dá muito valor a isso. É uma pena e acho que, se Deus quiser aí, eu torço por isso, porque é um clube que merece estar na elite e subir aí. No ano 2015, novamente para a Série A. Pois é, o Bahia também tem um investimento nas suas categorias de base, né? A gente fala muito sobre essa questão hoje do time de empresário, né, que vem tomando esses espaços, justamente porque os times que têm base, né, infelizmente, muitas vezes, né, a gente vê o caso do São Paulo. São Paulo é também um caso à parte aqui no país, né, mas quem tem uma base forte, né, é difícil cair. Acontece como aconteceu com o Vitória agora. Mas também, às vezes, a torcida também tem que compreender um pouco a necessidade dos clubes passarem por esse processo, né? 13 Campinense não existe base, como você disse. Para reaver, né, ou para reativar a base que um dia já teve, vai ter que passar, vai ter que comer o pão que o diabo amassou ali também, porque vai ter que tirar dinheiro de onde não existe para investir em base, e os frutos vão ser colhidos a médio prazo, no máximo, né? Mas o torcedor também, ele tem que se sentir interessado nesse processo, né? Porque é muito fácil dizer, não tem base, tem que estar aí nessa fase ruim, né? É normal acontecer, mas na hora que o time começa a investir em base, né, e coloca o moleque para jogar e os frutos, digamos, os resultados
não necessariamente vem logo de cara, ele é o primeiro a cobrar para que esse moleque saia, né, e contrate fulano, ciclano, que está vestindo a camisa de algum time fora e tudo mais. É complicado isso. Não, é verdade. E aqui, jogadores da base, que eu estava aqui no Campinense e via jogadores de qualidade treinando conosco. E agora terminou o Brasileiro, os garotos ficaram todos em casa, não tem onde nem jogar na base, entendeu? É. Podia ter uns no Júnior, ficar treinando até voltar. Competições também, que isso, competições que não tem. É. Não tem aqui. Eu não vejo o Campinense indo jogar em Souza, eu não vejo isso. Então acho que realmente não só os clubes, mas a própria federação devia olhar para esse lado aí das categorias de base. Pronto, esse vai ser assunto daqui a pouco, justamente para a gente tocar essa questão de federação que vem passando por esse processo de eleição. Mas, Dudu, para finalizar o nosso papo aqui, como é que está o futuro? Já tudo certo aí? Vai jogar no futebol do Centro-Oeste? Sua primeira vez lá, né? É, eu estou apalavrado, né, com o Caldas Novas lá de Goiás. Ainda não assinei o contrato, mas já está tudo bem encaminhado. É uma proposta bacana. Tem um treinador que já passou justamente pelo 13 há muito tempo, o Mauro Fernandes. Né? Isso, o Mauro Fernandes está fechando lá e é com ele que eu estou conversando. E quero agradecer, aproveitar aqui para agradecer o professor Sueli Lacerda e também o Neto Maradona, que foram duas pessoas que ajudaram intermediaram nessa negociação. Se Deus quiser, vamos fechar aí e eu, se Deus quiser também, fazer um bom campeonato goiano. E a gente espera isso também, Dudu, porque você é prata da casa, é nosso aqui também. A gente sabe que leva a bandeira quando passou pelo Santos, passou pelo Inter, passou no Sport, também no Fluminense. Quer dizer, sempre a gente se orgulhando de ter um cara daqui, né, que entende também o futebol, né, daqui, mas que tem que buscar seu espaço, né, o profissional do futebol tem que fazer isso, né? Já teve suas passagens por aqui, infelizmente também os clubes daqui não consolidam seus calendários realmente para a gente ter essa continuidade, né, que ajudaria muito para jogadores como você, entre outros, né, mas que faça um bom campeonato, caso seja lá, caso ainda haja alguma coisa lá no Rio de Janeiro, se for o caso também, que você vá, mas que leve a nossa bandeira, um prazer tê-lo aqui. Eu que agradeço, vocês que sempre dão moral, né, como falam no futebol, para os atletas mais jovens, como era o meu caso, como era o caso também do Birungueta, que foi para São Paulo. Só tenho a agradecer a você e a todos aqui da Itararé por ter disponibilizado o espaço para poder vir aqui falar um pouco. Agradeço demais e, se Deus quiser, aí um ano 2015 maravilhoso para mim e para vocês todos. Com certeza. Eu quem agradeço. E o Adriano Aquino está mandando mensagem aqui dizendo que se fosse você que fosse cobrar cachê, né, aqui, pela forma como fala, né, o salário da gente ia ficar comprometido, porque tinha que dedicar muito aí ao Dudu. Fala bem, é um cara inteligente, é antenado, né, sobre as novidades do nosso futebol, e a gente é bom sempre estar conversando com pessoas assim.